pessoal, eu sou o Marcos Gomes e você está na 428 Guard, a sua revista virtual de miniaturas. Mais um sabadão chegou, né? E com ele, claro, mais um tradicionalíssimo unboxing duplo da nossa garagem, pessoal, tá? Hoje trazendo duas picapes aí lindíssimas para vocês, tá? A primeira delas aqui é uma Ford F-250 1976, produzida pela Greenlight, da série All Terrain, tá, pessoal? E a segunda miniatura que nós trazemos aqui para vocês é essa Chevy Silverado 10 Fleetside, tá? 1982, produzida aí pela Auto World, né? Outra grande fabricante aí de miniaturas, né? Que eu gosto bastante da qualidade dessas miniaturas aqui da Auto World, né? Tanto da Auto World quanto da Greenlight, né? E mais uma vez eu gostaria de agradecer você, parceiro do canal, você inscrito do nosso canal, você que se inscreveu agora do nosso canal. Gostaria muito de agradecer você pela sua inscrição, por estar nos acompanhando nesse presente momento, né? Gostaria de convidar você que acabou de chegar, você que acabou de entrar para assistir o vídeo, né? Está assistindo aí o nosso canal pela primeira vez. Eu gostaria de convidar você, gentilmente, a se inscrever no nosso canal, né? E a deixar o seu like nesse vídeo, tá bom? E agora, pessoal, vamos para o unboxing delas. Pessoal, começando as nossas análises oficialmente agora, né? Vamos começar então com a F-150 1976 da Greenlight, tá, pessoal? Essa picape aí, pelo que vocês já podem notar pelo vídeo, ela é para quem gosta de brutalidade, né? Porque ela é uma picape bem bruta, né? Ela tá com essa suspensão aí levantada, né? Que lá nos Estados Unidos eles chamam de lifted, né? Que é a suspensão mais alta, umas rodas maiores, né? É uma picape aí que ela é para aguentar aí bastante desaforo, né? Em termos de terreno, né? Então ela é para andar ali naqueles terrenos arenosos, né? Para fazer uma trilha, né? Ela é uma picape aí que gosta de aventura e bastante brutalidade, né? Claro que no bom sentido, né? Essa picape, o desenho dela é icônico, tá? Essas picapes da Ford pós anos 70, elas têm um design que para mim é o design de picape mais lindo que existe. É esse design aí de picape, né, que é um design aí muito próximo às F100 que nós tivemos aqui no Brasil, né, nos anos 70, né? E também muito semelhante às F1000, né, que ficaram utilizando ali a mesma plataforma da F100 praticamente até os anos 90. Bom, pessoal, fazendo uma análise aí da parte dianteira da nossa miniatura, a gente percebe vários detalhes, né, que a Greenlight não esqueceu nenhum praticamente, tá? Ela tem todas as tintas colocadas devidamente no pisca, no farol dianteiro, né? Então tá tudo bem detalhadinho, você consegue ver farol, você consegue ver pisca, você consegue ver a grade que está detalhada, e você vê essa parte da frente aqui, que é uma grade off-road, né? Também muito bem feita aí pela Greenlight, tá, pessoal? Eu gostaria de pedir desculpa para vocês, porque toda vez que eu coloco uma miniatura branca, tá, para filmar de frente assim, acaba saindo um pouco o foco, tá, pessoal? Então eu gostaria de pedir desculpas aqui, vou ajustar o foco, né? E tá aí, grande F-250, né? Picape bruta aí na nossa análise de hoje, né? Picape raiz, como dizem por aí, né? Realmente uma picape muito bonita. Pessoal, parte lateral agora dessa picape também é lindíssima, né? Essa lateral, para mim, ela é icônica, né? No mundo das picapes aí. A gente nota a altura dessa picape. Para vocês terem uma ideia, quase passa meu dedo inteiro aqui embaixo dela, né? Então, é uma picape que está bem alta, né?
Ela tem escrito aqui o logotipo da picape. Ela tem escrito o pisca aqui no canto, o pisca aqui atrás também está presente, né? Tem um cromadinho aqui em volta das caixas de roda, que também está presente, né? E essa charmosa grade da frente aqui, que tem esse contorno, né, que aparece aqui na parte da frente das linhas F100, F150, F250, né? Que são um charme, né? Realmente uma miniatura muito legal. Ela vem ainda com essa parte de cima aqui pintada de preto, né? E a parte lateral aqui, parte inferior também pintada de preto, né? Acaba dando um jogo de cores bacana aí para nossa picape. Pessoal, indo para a parte traseira agora. A parte traseira também é uma coisa linda dessas picapes, né? A parte traseira é praticamente idêntica, tá? À das F1000 nacionais e também das F100 que tinham aqui no Brasil, tá? Com exceção aí do logotipo Ford, que está um pouco mais para baixo do que o normal, né? Na nossa caminhonete. Isso eu achei um pouco estranho, mas eu não sei se na realidade isso é um erro, né? Pode ser que esteja meio fora do lugar aí, mas mesmo assim ficou bem bacana, tá? A miniatura, realmente, o detalhamento não deixa nada a desejar, né? Tem a lanterna aqui pintada de vermelho, né? E tem também a luz de ré aqui, bem no cantinho embaixo, pintado de branco, né? Na nossa picape. Pessoal, indo para a nossa segunda miniatura do vídeo, a nossa, digamos, cerejinha do bolo, né? É uma Silverado Fleetside 10, tá, pessoal? Essa picape, ela é muito legal, né? Ela é 1982, ela já vem com aquela frente das Silverados, que não era o farol redondo, tá? E sim o farol quadrado, né? Então foi uma das primeiras Silverados aí a virem com o farol quadrado, né? Uma picape que tem um desenho bastante elegante, na minha opinião, né? As linhas dela são bem quadradas, assim, bem sóbrias, né? O desenho dessa caminhonete é bem sóbrio, né? E bastante bonito, na minha opinião, né? E a Auto World, ela colocou nessa miniatura uns detalhes que outras picapes de outras marcas 1x64 não tem, tá, pessoal? Um desses detalhes eu vou estar mostrando para vocês nesse vídeo, que é a abertura aí da parte traseira da caminhonete. Essa caminhonete abre atrás, tá? E essa caminhonete também abre o capô. Coisa que a nossa F250 não abre, tá, pessoal? Então é um detalhe bem, bem interessante. Pessoal, analisando a dianteira agora dessa magnífica caminhonete da Chevrolet, a gente nota os faróis estão devidamente pintados, ela tem o símbolo colocado bem no centro, né? E tem a placa também colocada, tá? Realmente, meu, miniatura em termos de detalhes é imbatível, tá, pessoal? Não tem para ninguém. Auto World, para detalhes, é muito, muito bom, cara. Vocês não fazem ideia do nível de detalhes que tem essa marca, tá, pessoal? E tô falando sério, tá? Eu faço review, análise aqui de várias marcas excelentes também, mas Auto World realmente tem me surpreendido e muito, tá, pessoal? É uma pena que essa miniatura não tenha o retrovisor. Agora eu tô notando, né? Inclusive a F250 que nós falamos anteriormente também não tinha retrovisor, né? Então esse é um detalhe que eu gostaria de acrescentar. Mas é o único também, porque essa caminhonete tem praticamente tudo, tá? Pessoal, essa Silverado, ela abre o capô, né? O motor, ele tá todo pintado de preto, então não vai dar para vocês verem, tá? A parte interna ali não tem, infelizmente, muito detalhe de pintura, tá? Não está pintado, mas está ali o motor, né? E o capô também abre aí para a gente poder admirar a caixa de máquinas, né? Dessa magnífica caminhonete norte-americana. Pessoal, o lateral dessa picape é uma coisa linda também, tá, pessoal? Ela tem uma pintura em dois tons, né? Então ela é um preto escuro, né? Na parte de cima e na parte inferior, né? E bem no meio dela, ela tem uma faixa cromada, tá? Uma faixa cromada não, uma faixa prateada, né? Que atravessa toda a picape, tá? Isso dá um charme muito bacana, né? E ressalta principalmente aqui o canto, né?
onde está colocada a lanterna traseira, fica bem ressaltado por causa desse prata que passa, né? E também ressalta aqui o detalhe do símbolo da picape também que está colocado aqui, e alguns detalhes aqui também próximo à frente também ficam bastante evidentes, né, com essa pintura prateada. Pessoal, parte de trás agora da nossa miniatura aqui da Silverado, né? E a gente percebe que a Outward caprichou mais uma vez, né? Tem aqui as lanternas todas pintadas, inclusive com luz de ré, tá? Se vocês puderem notar, o para-choque está uma peça lindíssima. O para-choque traseiro aqui está uma peça muito bonita, muito bem feita, tá? Gostei bastante desse para-choque traseiro aqui, feito pela Outward, né? E ela tem também aqui o emblema Chevrolet, né? A escrita Chevrolet na parte traseira também colocada. Pessoal, essa miniatura ela abre a parte traseira, então dá para a gente colocar algumas coisinhas aqui atrás, né? Fazer a caminhonete trabalhar um pouquinho, né? Colocar algumas coisas aí de diorama para a gente tirar umas fotos legais, né? Porque essa picape ela tem essa cerejinha do bolo aí de abrir a parte traseira, né? Isso é um charme, né? Eu não me lembro de ver isso em miniatura 1x64 nem quando eu era criança, tá, pessoal? Então, um detalhe que eu realmente fiquei bastante surpreso. Pessoal, para a gente encerrar o nosso vídeo, né? Vamos pegar as miniaturas agora na mão, né? Vamos pegar primeiro a F250 e ver a parte inferior. A parte inferior ela é feita de ferro, né? Feita de metal. As rodinhas são pneu de borracha, né? E são rodas realistas, né? Parecidas com as do modelo original, tá? No caso as miniaturas da Greenlight, eu acho que eu já falei em algum outro vídeo que eu falava de picapes, tá? Elas vêm com as rodas separadas aqui da base em metal, tá? Então elas vêm numa armação feita em plástico, tá? É uma armação feita em plástico que é colocada, né, presa ao metal, ou seja, a roda não está com eixo direto na base em metal, tá? Então esse é um detalhe que eu queria falar para vocês a respeito dessa miniatura, tá? Que eu achei bastante interessante falar isso para vocês, tá? Eu particularmente preferiria que a Greenlight tivesse colocado as rodinhas já na mesma peça, né? Que é colocado o chassi inferior, tá? Mas são miniaturas também muito boas, muito legais. Acho que isso não menospreza o detalhamento, tá? E a miniatura da Outward, pessoal, né? A cerejinha do bolo, ela também é chassi metal, né? Porém, as rodas fazem parte aqui do chassi metal. Então, é uma peça só que compõe a parte inferior aqui da nossa Silverado. Vamos para mais um fim de vídeo, pessoal, e eu gostaria de pedir para você se inscrever no nosso canal, para você deixar o seu like, né? Para você assistir os nossos vídeos, para você comentar, né, nos nossos vídeos, se você gostou do vídeo, se você queria que melhorasse algumas coisas no vídeo, né? Então, deixa aí as sugestões nos comentários, né? Deixe se você gostou, se você não gostou. E é isso aí, pessoal. Deixem um like, se inscrevam no canal e sigam a nossa página no Instagram. Tchau!